Hoje vamos ler Provérbios 21 e verso 9. Melhor é viver num canto sobre o telhado do que repartir a casa com uma mulher briguenta. Eu tenho o costume de dizer que o maior medo dos homens não é não casar, é casar com uma mulher que fala demais. Mulher briguenta aqui pode ser traduzido como mulher que fala demais. E eu vou falar uma coisa, hein? Geralmente as mulheres brigam com razão. E tudo que elas falam tem razão. Mas o fato delas falarem demais faz elas perder a razão. Então entenda, não é só ter a razão não, hein, mulheres? É o modo como você transmite essa razão. Porque se você transmitir a sua razão, que está certa, de uma forma errada, falando demais, brigando, você se torna errada. Um homem prefere uma mulher que fala uma vez, tenta mostrar, não conseguiu, do que uma pessoa falando, brigando, enchendo, o homem fala, ah, cansei. O homem prefere morar num cantinho lá, apertado lá, no meio do nada, do que com uma mulher briguenta. Mulheres, queridas, não sejam briguentas. Sejam pessoas do coração em paz, pessoas que procuram sim mostrar o caminho certo, mas sem trazer briga, nem falação, nem confusão. Seja sempre louca por Jesus.